Non, pas là. Viens ici, viens ici. Ici, guys. Viens là. On va passer là. Viens, viens par là. Viens. Olá, meus amigos. Espero que vocês estejam bem. Alguém ali dormiu debaixo daquela tenda. Andam a aprender com quem faz vídeos, não é? Da natureza. Arranjando uma cabana para dormir um, dois ou três ou mais dias. Mas, sinceramente, vos digo que agora preciso de uma boa figueira. Fogueira! Ai, ai! É parecido. Só que uma boa fogueira e uma boa manta. Daquelas bem quentinhas, pele de urso, se possível. Faz muito frio já. Ai, a Deise ainda vai para o cemitério. Não, está fechado. Está bem fechado. Repare, uma boa folhagem para o chão, um bom tapete, não é? E a Daisy, toda feliz, assim como eu adoro andar aqui assim no meio das folhas, como é lindo. Daisy, anda cá. Agora há aqui cães e a gente não os conhece. Anda, minha linda, anda cá. Daisy, aqui. A gente não conhece estes cães. Anda cá, anda aqui. Anda aqui, Daisy. Daisy. Ah, ué. Bonjour. Alors, on court, Daisy. Ah, elle a trouvé le bonheur, un copain pour jouer à une copine. Ah, en plus.